Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa. Vivam, ouvintes da RLX, convosco para mais uma emissão do Ligados à Poesia, um programa da autoria e apresentação de Antero Jerónimo, neste dia 17 de outubro de 2023. Como habitualmente, trago mais um conjunto de diferentes autores, mas sempre de igual propósito: partilhar e divulgar convosco a poesia. A poesia, essa arte literária de manejar e embelezar as palavras, de multifacetar e imprimir diversos significados, conseguindo muitas vezes transportar o leitor para fora de si mesmo, ou então provocar uma viagem ao seu interior, levando-o a encontrar novas formas de conhecimento e de entendimento que, porventura, ainda não lhe estavam despertas. E assim vou passar às palavras dos autores que selecionei para o programa de hoje, esperando que se mantenham na minha companhia aí desse lado. E o primeiro texto do programa de hoje é da autoria de São Reis, pseudónimo literário de Rosália Conceição Reis. Fala-me da textura da carne, de encontro aos dias que não passam. Fala-me das aves que já migraram e do inverno que se aproxima. Fala-me da nudez das coisas e da mudez da alma, do silêncio destas paredes e da ausência dos teus olhos. Fala-me das flores que já murcharam e das sementes de rosas guardadas, sem data para plantar. Fala-me desse punhal que me atravessa, como se me cerrasse pelo meio, dessa dor que eu tento fundir num sorriso breve e das noites que morrem cá dentro. Fala-me dos telhados e das vistas que alcançam os teus olhos perdidos que ficam lá nas nuvens. E se ainda tiveres tempo, fala-me um pouco de amor. De Kim Marques, pseudónimo de Joaquim Marques, Cais da Saudade. Guardei-te na caixa das recordações, cobria de sal e de um manto celeste, para beber de ti o sumo que reste da taça dourada das vãs ilusões. Na espuma dos dias brincavam pavões, com lindas plumagens como as que me deste, nos jogos de amor em que me convenceste que os favos de mel eram mais que paixões. A voz das palavras que não foram ditas cantavam ao mundo as pautas benditas em cachos de luz, prenho de eternidade. Deixei que o luar onde a noite se deita, em lençóis de sonho com a cama feita, ficasse ancorado no cais da saudade. Texto de Graça Canhão, Outonos. Despede-se o tempo de outra vida, que foi guarida de outra verdade. Sendo a mesma, proliferou por outras artérias mais intimistas, intemporais, neste pulsar constante, de busca e descoberta, de morte e renascimento. As últimas folhas serão as primeiras a serem contempladas pela beleza das tonalidades e pelo despojamento do passado. Sem arrependimento, se desprendem de um capítulo que foi sonho e aprendizado. Despe-se a alma, desfolhando as páginas amarelecidas, outras debotadas, vivências e carências, mágoas e alegrias. O mesmo sentir em diversas estações, reescrito pela emoção de existir
no outono de todos os recomeços. Mais serena e sem bagagem, admiro com outra maturidade cada paragem deste caminho. Um dia será memória de outras tantas histórias. De Álvaro Maio, um texto do seu livro Purgatório. Não me interessa o que de mim direis, nem talvez aquilo que vos farei pensar. Escrevo com o desencanto de quem desacredita, não ao modo dos outros, ou aos modos de alguns. A moda não me diz nada. Os versos crescem em mim sem a vergonha do despropósito. A oposição aos opostos nasce sem sentido, e de mim brota o sentir pardacento dos versos moribundos, de palavras sem tino, mas ainda assim palavras, e mesmo assim versos. No fim do poema, sem princípio nem fim. De Fernanda Lopes, perto e distante. Vem, caminha ao meu lado. Não receis, com a minha força e querer, chegaremos ao último chão. Ouvimos o murmúrio do rio, a música que agita o verde das giestas e das outras plantas selvagens que nascem e crescem ao longo das margens. Contemplamos o que nos rodeia e, na sombra de um expressivo abraço projetado nas águas cinzentas e lentas, fechamos os olhos. Imaginamos-nos, sentimos a frieza das águas e mergulhamos nelas. Tudo à nossa volta parece querer falar de nós, da distância que têm os dias e da certeza que os que já passaram não voltarão. Sem remos nem velas, o barco desliza ao som das palavras e silêncio. Confesso-te que voltei de novo a amar, a sentir a agitação de todos os pássaros azuis que habitam dentro de mim. Escutamos o som de um outro pardal solitário, suspenso no espaço. Hesitante, olha ao céu, procura um sinal de vida que respire. Vejo-te sorrir, sinto-te confiante. Tenho esperança que voltarás a sonhar. De Gil Alexandre Duarte, da sua página Poesia de Alma Própria, o fio da faca. Há um fio de uma faca que corta medos e anseios, divide amores de devaneios, separa a parte boa da velhaca, que corta sem receios. Foi faca amolada por vidas baralhadas, dentada por lutas e cortes cruzados, corações feridos, quase acabados. Faca que corta o mal, também o faz por bem, afiada no seu gume, por vezes contra alguém, ou contra o próprio e mais ninguém. Essa faca que nos defende, por vezes é a própria que nos mata, tantas vezes marcada com a alma, quase como suicídio que nos acalma. Fio de corte direito, tantas vezes são marcas deixadas no peito, ameaçadora e libertadora, cortando ao jeito com honra e respeito, pois a mesma que ataca também defende, vista por quem entende. Às vezes diferente, mas tal faca polida e marcada, de corte aprimorado pela idade, que se dá pelo nome forte de personalidade. De Alice Cunha, um poema que tem a particularidade de todos os versos começarem pela palavra P e que tem por título Palavras que Gritam. Pele arrepiada, palavras sufocadas, pulam na garganta, prontas a sair. Palavras machucadas, perdidas no sentir,
pensamentos que gritam, pelo silêncio se ficam, para ninguém ouvir, punhaladas na hora, pecam de tão frias, punhais afiados, picadas de agonias. Pele arrepiada, por não poder gritar, presas as palavras, prontas a soltar. Pensando nelas, prefiro chorar, para ninguém ferir. Palavras por preferir, presas na garganta, para ninguém as ouvir. Padeço com a falta, perco a coragem, pinto uma miragem. O próximo texto é da autoria de Atílio Andrade, um autor do Brasil, um texto extraído do seu livro Passarela de um Novo Olhar e que tem por título Beleza que Morre. Minha terra era tão bela, mais bela que a tua. Valseavam sabiás nos braços dos coqueirais. Borboletas viçosas enfeitavam as matas. De repente, homens nas matas deitaram estradas, buscaram riquezas, levando as matas. Hoje, minha terra é igual à tua, não tem mais encantos. O progresso devastou meu sertão, levaram as riquezas, mataram meus pássaros, ficou só ilusão. Não deixaram nada, morreu a beleza, murchando a riqueza, ficou só tristeza. Morreram os vestígios, ficando as estradas. Da autoria de Cris Anvago, Naquela Rua. Naquela rua ouviam-se os passos apressados, muitos sozinhos, alguns acompanhados. Naquela rua calavam-se tristezas e, por vezes, soltavam-se alegrias. Nas janelas viam-se passar os dias. Naquela pequena rua existiam imensas histórias, algumas reais, outras inventadas. Passaram por lá, em segredo, gargalhadas que ecoaram depois de um beijo apaixonado. E noutras noites, quase a medo, olhares que se perderam. Bocas com sabor a morango beberam o mel da paixão. Naquela rua tudo acontecia, desde o nascer do sol até ao final do dia. A noite silenciava o amor, a solidão e a despedida. Parecia uma rua igual às outras, mas existia um pormenor que a distinguia. Naquela rua a vida existia. Do meu livro Janela do Tempo, Arte do Poeta. A arte do poeta é semelhante à do agricultor. Com o aço temperado da perseverança, escava profundo em chão inóspito, na busca constante da raiz da palavra, sabendo que é na seiva que a alimenta que se fortalece a árvore das sensações. A arte do poeta é semelhante à do escultor. Esculpe com a pedra do instante o momento que passa a caminho do eterno. Esse é o seu dom, a sua virtude, de gravar a fogo na pedra fria, o imortalizar desse momento, evitando a sua queda inerte no poço invisível do esquecimento. Mas a arte do poeta também se assemelha à do pescador, navegando em constante mar de emoções, mesmo quando no horizonte se perfilam nuvens carregadas de palavras escuras. As suas mãos consertam com mestria milenar a rede fina de onde provirá o alimento com que evita o naufrágio da alma. A arte do poeta está presente em todas as profissões do mundo.
E desta forma atingimos o final de mais uma emissão. Espero sinceramente que tenha sido do vosso agrado. Obrigado pela vossa preferência e companhia. E divulguem o programa se acharem que é minimamente digno de tal. Marco novo encontro para daqui a 2 semanas aqui na vossa RLX Rádio Lisboa. Abraço com estima e consideração e procurem ser felizes. Até lá. Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa.